rapaziada do canal W28 Racing na área, com mais um vídeo falando de DR-160. Para vocês que estão chegando agora no canal, sejam muito bem-vindos. Meu nome é William e eu sou proprietário dessa bela máquina, a Haldui DR-160. E como todos os que acompanharam os vídeos anteriores sabem que eu já tive alguns probleminhas com a moto. Um deles foi, quer dizer, o único problema, né? E agora um outro que eu vou estar mostrando para vocês. Foi o problema da luz da injeção ligada, né? O meu pai, ele conseguiu comprar na Shopee, ele conseguiu comprar um OBD, que é um conector, para quem não sabe, que eu consigo conectar num scanner. É o plug que vai ali, né, onde conecta embaixo do banco ali, para tá entrando na ECU dela, para poder estar vendo códigos de falhas e mais. A gente conseguiu fazer esse ele conseguiu passar no scanner dele de carro. Meu pai é mecânico de carro, né? Ele conseguiu estar fazendo a leitura do diagnóstico e a gente conseguiu saber da onde é a falha. Eu vou estar mostrando para vocês a nota da falha que saiu. Protocolo, Red, Trouble, Code, Generic, que foi... Tem todas as marcas de carro, né? Quando abre o scanner. Scanner da Launch, né? Generic Rate, que foi o que ele entrou. Corrente, Dick, Mod. Data 7/9/2022, 11:44. Manifold Absolute. Pressurização, Barometric, Circuit Low. Foi esse o código de falha que saiu. E como meu pai mesmo já tinha falado que a gente tinha desmontado, foi por causa dessa borrachinha aí que eu vou estar mostrando para vocês no vídeo agora, que está entrando ar nela. Então, essa borrachinha foi a vilã, né? O pai já tinha cantado a pedra, já tinha me falado dessa borrachinha que podia estar entrando ar por ela. E desde que a luz da injeção ligou, a moto começou a ficar sem lenta. E, e com certeza, né? A luz da injeção é perigo. Começou a ficar sem lenta e o cara acaba tendo que forçar, né, na sinaleira, às vezes para ela ficar ligada, porque não segura lenta. E isso foi um problema para mim, né, pessoal? Porque eu preciso da moto para trabalhar, né? Como todos sabem aí, a maioria sabe, quem vem acompanhando os vídeos, eu trabalho com a moto nas entregas. E eu não fiz as revisões porque é muito caro as revisões. Acaba se tornando para mim inviável, porque também já pago a prestação dela, né? Então, mas são problemas que podem ocorrer em qualquer moto, né? Alguns já vão tocar ali pau na Haldui, dizer não, eu não sei o que, tá dando problema, que não presta, que não sei o que, devia ter comprado uma Honda, que babapá, que não sei o que. Não, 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 não. Eu quase entrei numa discussão assim parecida com meu pai, mas não é isso, pessoal. A moto tem muita qualidade, já provou. A DK 150, que é um motor menor, já provou isso. E essa também, eu fui o primeiro, com certeza, fui o primeiro que deu esse problema. E eu deixei esse problema, eu não resolvi cedo, né? Até porque eu não sabia os métodos para resolver. Agora que a gente está começando a achar o problema. A gente já achou o problema, né? Agora é trocar essa borrachinha, né, que eu mostrei para vocês na foto aí, e fazer um novo teste. A gente resetou a injeção, mas através de quando liga ela, a luz acaba ligando de volta porque continua, ele reconhece o erro depois, né? Quando entra ar ali que dá o erro. A borracha que vai bem ali na admissão, né, da moto. E
E eu quero mostrar para vocês mais um problema que eu acredito que foi ocorrido por causa da injeção. É um barulhinho que eu tô no motor aí. O que vocês acham que é? Fala nos comentários aí, deixa pra mim aí. Eu quero ver. O que vocês acham que é esse barulho? O barulho, pessoal, vem desse lado aqui, ó. Quando acelera, ele dá uma amenizada. É um barulhinho bem chato. Eu vou estar levando ela lá na Suzuki lá pra ver o que eles falam desse barulho. Não sei se vou fazer a manutenção com eles, pessoal, não sei. Até porque o valor que talvez eles me cobrem seja bem alto, né? Mas eu vou estar levando lá e mostrando pra eles esse barulho. E logo, logo, menos eu já venho com um novo vídeo pra nós aí no canal. Valeu, rapaziada. É nóis. O pessoal que não é inscrito aí, se inscrevam pra receber e assino e ativa o sino das notificações aí pra estar recebendo novos vídeos aí sobre DR-160 e também tem a outra mobilete, a Black louca, a mobilete do canal, que o canal começou com a mobilete. Mas é isso aí, pessoal. Valeu. Em seguida tem vídeo da mobilete aí também. Eu vou estar levando a Hauju DR-160 lá para eles tá vendo o que é esse barulho aí, né? Vou ver qual vai ser o procedimento lá, se tem que agendar, o que tem que fazer. Vou colocar o escape original de volta, né? Tá ali em cima da mesa, né? Mas é aquela coisa assim, ó. E nem assim, meu pai me falou que foi de dar pau na moto, isso e aquilo. Não, acredito que não tem nada a ver. Acredito que eu sempre troquei o óleo direitinho, sempre fiz todas as manutenções certinho. Mesmo não ter levado em revisão, troquei filtro de ar, troquei vela. Fiz tudo certinho, pessoal. Uso só óleo bom, Yamalube. No início usava Mobil, depois só Yamalube, Yamalube. Depois agora a última vez eu botei Motul. Mas eu vou voltar pro Yamalube de novo porque ele tem um preço mais em conta, né? E é um óleo muito bom também. Mas é isso aí, pessoal. Que Deus abençoe a todos aí. Pretendo postar vídeo mais seguido, decorrente aos problemas e a correria do dia a dia aí. Final de semana aqui no sul choveu. Semana passada choveu demais. Eu peguei muita friagem, fiquei gripado aí final de semana. Fiquei muito ruim mesmo. E hoje, graças a Deus, abriu um sol aí. Consegui estar postando um vídeo pra vocês aí. Valeu, rapaziada. Um grande abraço, um forte abraço. W28 Racing. Se inscrevam no canal. Obrigado a todos aí. Os novos inscritos, né? Obrigado aí, rapaziada. Valeu. Fiquem todos na paz. É nóis. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.